Então persiste, a mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria nós, apenas naquele pique. E de primeira vista uns falam que não existe. Talvez foi uma mirada. Salve, salve galera do canal Rebaixado JP, estamos aí com mais um vídeo. Pra você que não é inscrito, já vai escrevendo aí nesse botãozinho vermelho. Já vai deixar no like, que é o mais importante de tudo. Pra você que não segue, segue lá, vou deixar aí o primeiro link da descrição. Só foto-chave lá, videozinho chave. Suspensão A, fix, som automotivo, você encontra só lá. Aqui também, né, mano, mas lá você encontra mais. Então não esqueça de seguir lá, não esqueça de se inscrever no canal, não esqueça de compartilhar tudo aí. E vamos lá gravar o videozinho pra vocês. O estilo tá truvando, mano, tá muito top. Gostei do som, tudo da Protec, sonzinho top. Bora lá, fica com o vídeo e fui. Segura o golzinho, galera. Toma, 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 caralho! Toma, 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 caralho! Toma, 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 toma. Vamos tá lá hoje, acabei de tirar ali. Acabou que tá lá. Só chegar lá embaixo. Só os carros baixos aqui, ó. De lei, não faz nunca. É. Aí essa veirinha limpa, zerada, hein? Ah, aquela cena que vocês gostam das naves baixas. Aquela aqui que vai de orange. Manda salve. Ah, cara do Orlandinho. Não, não é na minha cara não, filho. É na câmera, você tem que tampar. Se não na minha cara, vai começar a gravar. 700 conto. Cara do Batatinha, carinha dele, que isso. Barato. Pegando bicho silvestre, não, senhor? Nas Você portas. É adestrado, moço. Quanto você colocou Tá, eles porque aqui você- nas portas? Os mais massa, solta ele, ele bota, chama ele, ele bota. Ele falou assim, Quatro, então vamos ver, seis. então, se ele é adestrado, ele bota ele no chão, solta o tatu. 8 em cada Solta porta. tudo isso, agora chama. O quê? Não, senhor, vem cá, Gilmar, é assim, ó, deixa eu te ensinar. E aí, galera, vamos acessar nosso canal lá, curtir os likes. Dá os vídeos lá. Aí nosso projeto aí, ó. Tudo projeto. Gilmar Mototáxi. Batata falando aqui, senhor. Uma música na escola uma vez, quando eu tinha uns 12, 13 anos, o pai não ganhei pra ter Menina, você vai dar grave. Fala, Batata. Você esqueceu. Cadê? Eu nunca vi a sua tocando, não. Quero ver hoje. Desenrola hoje ou qual? Um pedaço de tatu. Que dia foi isso? Agora, eu vou pegar o pai ele. O som vai estralar, hein, senhor? Vai filmar nós amanhã em papel, não, né? Uai, de lei. Ó, 6 horas? É domingo? Mais cedo. Galera, você já quer ir mais cedo pra lá? Ah, tem companhia pra ir amanhã, não. Seu primeiro a chegar? Mas amanhã não, bebeu uma lá. Eu tô pronto, você não tem coragem? Você vai virar lá. Vai assim, ó. Não fala, mas não. Nem o pequeno sabe, ele nem dá conta de dormir. Terminando a instalação na parte traseira. Menina, esse vai gritar. Aqui ela baixou, já você viu? O grau, mano, salvemos. Eu não mexo com grau não, mas salve aí, rapaziada. Aí, ó. Só deu as naves, segura. Porque não é pau, né, Arthur? Vai gritar? Vai gritar? Adesivão. Toma. Vai gritar. O golzinho tá embaçado, mano, aqui. Né? Todo na acrílica. Olha lá. Todo na acrílica, hein? Vai gritar?
Traseira já tá tocando aqui, hein, galera. Break it up. Tudo já ligado, só colocar lá pra montar. Dá pro LED, ó. Dá de com Ó, o porta-moto ficou pancada. Tamanho da potência. Cê tá doido, vai gritar, vai dar um grave desgraçado. Olha quem chegou lá, ó. Só deu nas baixas agora, hein. Jump up and down, straight music. Jump up and down. Jump up and down. Jump up and down. Jump up and down, straight music. Filé. Jump up and down. Up and down, straight music. Jogar suave. Se eu fosse explicar essas ideias, muita condição. Tá no meu planejão. Cê tá doido, só na veira baixa aqui hoje. Jogar suave. Se eu fosse explicar essas ideias, muita treta. Tô sob condição. Tá no meu planejão. Alarme lá do outro lado da rua. Para o alarme lá longe. Eles vão chegar e tão querendo mandar na minha rua. Encostando na saveira, fazendo um borrachão, batendo a mão na porta e a bunda no chão. E vai bater, hoje essa rua vai tremer. Hoje meu grave vai bater, hoje essa rua vai tremer. Hoje meu grave passando na minha frente. A rua é nossa, o momento é da gente. Cheguei pra liberar esses de cara preta. Pode topar, que hoje não vai ter treta. Acompanha a batida parecendo viatura. Eles vão chegar e tão querendo mandar na minha rua. Encostando na saveira, fazendo um borrachão, batendo a mão na porta e a bunda no chão. Quem já passou no sofrimento sabe que não é bom, mas foi bom pro crescimento, pra nos dar visão. Ter opinião, o moleque não tá à toa. O nosso intuito é dar melhora pra coroa.